Ainda em Governador Valadares, já gritaram comigo lá, tem mais. Ainda em Governador Valadares, dessa vez no bairro Santa Rita, um homem de 53 anos foi morto a tiros na garagem de uma casa, né? Segundo o registro policial, um homem de 37 anos foi preso por cometer o crime. A arma utilizada durante a ação criminosa não foi localizada. O sargento Marcelo Flauzino, ele atendeu essa ocorrência e vai contar detalhes pra gente. Põe ele pra falar, Décio, por favor. Chegando no local, com outras viaturas nossas, ficou constatado, né, que era verídico que havia ocorrido lá os disparos e de fato havia uma vítima baleada. Acionamos o SAMU, que compareceu no local, infelizmente constatou o óbito. E decorrência disso foi acionada aí a Polícia Civil, a perícia, que fez os trabalhos de praxe. Em consonância, que a gente já começamos a fazer o levantamento, informações junto à sociedade, e a gente conseguiu levantar aí algumas informações dos possíveis suspeitos, veículos que foram usados pelos autores, né, no cometimento do crime. E aí, de posse dessas informações, nós começamos o rastreamento e a Polícia Militar, através do Tático Móvel, logrou êxito em abordar um dos autores, que inclusive no momento da abordagem estava num dos veículos apontado no local da cena do crime. Na abordagem, o Tático Móvel conseguiu localizar junto ao autor uma munição calibre .38 picotada, que fora recolhida, né? O veículo usado no crime fora apreendido, o autor encaminhada à DEPOL, onde fora ouvido pela autoridade competente e foi autuado em flagrante. E quando questionado, ele disse que não iria pronunciar a respeito, fez uso do direito dele, que é constitucional, de permanecer calado. E a gente respeitou o direito dele, né? Vai seguir o processo. Quer falar só em juízo, né? O pessoal tem uma certa orientação jurídica também, essa que é verdade.